Ah, é sério. Será que vai dar? Olha, espera só mais um bocadinho, que há aqui um problema com o link para o LinkedIn. Ok, eu já vou resolver e já resolvi isto, Ok, tá bem? ok. Eu estou a ver, eu vejo aquilo que Aí vês faz, na acho. mesma? Ah, ok, tá bem então. A sério? Não acredito nisto. E eu não consigo entrar sem ser para este? Ups. Acho que isto já está aberto. Já está. Já está aberto. Pronto. Fantástico. Vamos lá então. Astrologia Paula! Olá, boa tarde! Como é que vocês estão? Toda a gente cheia de vontade deste lugar? Bem me parecia! Nós estávamos aqui com uns problemas técnicos, mas finalmente conseguimos entrar e está tudo bem agora. Agora sim, agora sim. Bom, muito obrigada pela vossa presença aqui no dia de hoje. Cá estamos nós para mais uma live, a última live do Despertar Astral, em que vocês estão a ter a hipótese de conhecer os finalistas da turma da Astrologia Kármica Prática Profissional, que dentro em breve entrarão no mercado. Aliás, eles já estão a fazer consultas, eles já estão a pôr em prática toda a sabedoria que eles têm, mas assim, oficialmente, oficialmente, vai ser então no próximo mês, quando tiver tudo terminado, avaliações feitas, tudo fechadinho, e eles puderem ter um certificado na mão e dizer: ah, já estamos prontas para enfrentar o mundo. Espetacular. Sendo assim, fico mesmo muito contente que vocês estejam por aí. Fico super feliz em saber que podemos partilhar estas informações astrológicas com vocês. Um abraço enorme, um beijo enorme para toda a gente que está aí deste lado, para quem está neste momento e para quem vai estar futuramente também. E lá estamos nós então aqui para fazermos a última live do Despertar Astral. Aproveito para não só vos agradecer, porque como já é da minha praxe, agradeço, por exemplo, sempre a vossa presença. É? Aqui está o slide também para lembrar essa situação. Mas vamos falar um bocadinho também aqui sobre o que é que está a acontecer agora aqui durante esta semana. A Escola do Astral de Sucesso, tenho o prazer de vos apresentar a Semana do Despertar Astral. A Semana do Despertar Astral tem uma série de lives todos os dias a acontecer para vos apresentar os finalistas da turma da Astrologia Kármica Prática Profissional, mas não é só isso. Eles também estão disponíveis para fazer uma consulta da Astrologia Kármica com vocês por apenas 20 €. Então vais poder fazer esta consulta da Astrologia Kármica e esclarecer ali as tuas dúvidas kármicas, as tuas limitações e perceber o que é que se passa então na tua vida, porque é que tu atrais essas questões que te limitam tanto, que te desesperam às vezes, e o que é que tu podes fazer para conseguir libertar essa situação, ou pelo menos amenizar, de maneira a que consigas ver melhores resultados na tua vida, ok? Então, podes aproveitar esta oportunidade e fazer a tua consulta. Basta passares por www.escoladoastrologodosucesso.com ou então www.anamacieira.com/despertar, ok? E das duas formas tu consegues aceder à mesma página, onde tens lá as fotografias de todos os astrólogos de sucesso, e também os seus contactos para que tu possas fazer então a marcação da consulta. Lembrando-te que a marcação da consulta tem que ser feita até sábado, ou seja, até amanhã. No entanto, podes marcar para daqui a 2 meses, 1 mês, 3 meses, não há problema.
A realização da consulta pode ser mais para a frente, mas a marcação tem que ser feita só até amanhã, ok? Então, conto contigo para aproveitar esta oportunidade e também incentivares aqui estes astrólogos de sucesso a chegarem muito longe na sua vida. Ora, beijinhos aqui para a Alexandra, que já está connosco. Boa tarde, Alexandra. Espero que esteja tudo bem contigo. Excelente, estás por aqui para receberes hoje a última finalista da turma, que é a Flor. A Flor Rocha vai estar comigo e vai também responder a duas perguntas kármicas de convidados que nos fizeram aqui as suas perguntas, às vezes com certo desespero, porque já vimos perguntas bem desesperadas, mas que finalmente conseguem ter aqui uma luz na sua vida e uma explicação para as situações que ocorrem e principalmente conselhos também para poderem resolver essas situações, ok? Então, para além desta questão do despertar astral, que está a acontecer então até ao dia de amanhã, nós temos também a acontecer um evento espetacular. E eu pus aqui esta fotografia só para tu perceber se te identificas com isto, ok? Faz sentido para ti, também tens este género de problemas de relacionamentos. Pronto, então olha, convido-te a apareceres aqui daqui por mais um bocado às 9 horas da noite, porque eu vou fazer uma palestra especial, uma masterclass, em que te vou ensinar a interpretar um mapa astral kármico rápido, ok? No instante vais ter a oportunidade de poder aprender os pontos principais do mapa astral kármico e como é que tu identificas os mais normais karmas, karmas de relacionamentos, karmas de trabalho, karmas de comunicação, karmas financeiros, etc, etc. E vais ter então a oportunidade de perceber assim rapidamente no teu mapa como é que tu encontras esse tipo de informações e também como é que tu deves fazer para conseguir suplantar alguns dos principais karmas que circundam aqui as nossas vidas, ok? Então, conto contigo logo às 9 horas da noite, hora de Portugal, cá estaremos nós para fazermos então esta masterclass especial, onde eu também vou fazer a apresentação do curso que vai começar na próxima terça-feira, mas eu já vou falar sobre isso também daqui por mais um bocadinho. Entretanto, depois, cronologicamente falando, no domingo eu vou estar em São Domingos de Rana, para participar no Despertar, o primeiro encontro tribal da tribo Helena, e vai ser então a minha palestra de Plutão em Aquário, às 14h30 da tarde. Portanto, convido-te para passeias no grupo de instrução musical e beneficência da Rebelva em São Domingos de Rana, Cascais, e mesmo no fim desta live nós teremos por aqui a Sandrina, que é uma das participantes, uma das organizadoras deste evento, que vai estar aqui a explicar um bocadinho como é que o evento ocorre, o que é que vão ter, também para vocês saberem um pouco mais de informações. Mas se também quiserem, podem passar pelo Instagram delas, chama-se Tribo Helena no Instagram, e tem lá todas as informações, inclusive também da morada, pronto, podes vir ter comigo, ok? Para ver a minha palestra e também para nos conhecermos, para darmos aquele abracinho, aquele beijinho, que eu acho que é sempre importante também esta questão do toque, não é? É fantástico. Então, se por acaso precisares que eu te envie a morada para tu lá chegares, basta enviar-me uma mensagem, vou colocar aqui o meu número do WhatsApp para tu poderes fazer o envio da mensagem, é o 917771001. Envias-me uma mensagem a dizer que é a morada para ir ter contigo no domingo. Pronto, eu invito a morada, ok? A participação neste evento custa 2,5 euros, é mesmo um valor simbólico, para que vocês possam então entrar e ver não só a minha palestra, como uma série de outras palestras que também vai acontecer nesse dia. E obviamente que participar também de estar connosco e de podermos todos nos divertir bastante e estarmos ali numa amena cavaqueira astrológica e não só, né? Também temos outros tipos de terapias. E como eu estava a dizer então há bocado, também na próxima terça-feira vai iniciar um novo curso de Astrologia Kármica Prática Profissional e por isso volto a dizer, convido-te a apareceres aqui logo à noite na Masterclass de Astrologia Kármica, porque eu vou dar vários pormenores em relação a este curso, aliás vou-te explicar como é que vai funcionar este curso e vou ter também um desconto especial para quem estiver nessa Masterclass e quiser então entrar neste curso de Astrologia Kármica Prática Profissional, ok? Nós vamos ter este curso com três níveis diferentes, um primeiro nível qualquer pessoa pode entrar, são 4 meses para aprender Astrologia de uma forma técnica, portanto vai saber interpretar o mapa astral através do método AMA e depois a seguir temos, para quem quiser passar para o profissional, são 3 meses de treino e mais 3 meses para fazermos um estágio profissional e o evento, tal e qual como estes alunos que estão agora aqui comigo também já o fizeram, e portanto vais conseguir ter a tua carteira profissional, ou seja, estás super preparado para poder então entrar no mundo do trabalho e começar a fazer a astrologia a tua profissão, caso queiras. Pode ser a tempo inteiro, pode ser em part-time, como tu queiras, o que interessa é que pratiques, entres aqui no nosso exército astral e ponhas em prática aqui esta informação astrológica, ajudando o mundo, ajudando as pessoas, para que as pessoas possam ser mais felizes, ok? É maravilhoso, esta é a nossa profissão, é extraordinária. Mais ainda, também te convido a inscrever-te na minha lista VIP,
Porque se estivesse inscrito na minha lista VIP, já sabias disto há muito tempo, porque eu já enviei e-mails a informar sobre estas questões há algum tempo, e podes então ter sempre acesso a todas as aventuras astrais que eu vou lançando, e portanto, convém que estejas lá inscrito. Passas no meu site, anamacieira.com/lista-VIP, ou então no menu, lista VIP, inscreves-te, é só colocares o teu e-mail e o teu nome, é gratuito, ainda por mais recebes logo três prendas quando fazes a tua inscrição, portanto, ficas logo aqui com vantagem, ok? Antes mesmo de começar, ainda mais duas outras coisas importantíssimas que eu quero dizer. A primeira é aquela célebre frase que faz sempre parte de todas as lives que eu faço, todas as consultas, todas as aulas, estamos sempre com ela na nossa mente e que responde àquela célebre pergunta: o que é que nós estamos aqui a fazer? E se tu nunca te perguntaste isto, devias-te perguntar: nós estamos aqui nesta Terra a viver esta experiência de vida para evoluir, ok? Estamos aqui para evoluir e todas as experiências que vivemos são para a nossa evolução. Ou seja, não é tão importante a experiência em si, mas o que nós aprendemos com essa experiência, o quanto nós evoluímos com a experiência que estamos a viver. Portanto, o mais interessante é olhar sempre para a experiência, mesmo que ela seja negativa, nessa forma do ok, o que é que eu tenho para aprender com isto? Porque de cá, passado algum tempo, se calhar olhamos para trás e até dizemos: olha, ainda bem que eu passei por aquilo, porque é da maneira que eu agora aprendi isto e estou aqui muito mais evoluído, ok? Então, é exatamente esta a frase que nós temos sempre presente em todas as interpretações que fazemos aqui, também nas nossas lives, em relação a perguntas kármicas, ok? Outra coisa também que eu quero dizer, antes mesmo de deixar entrar então aqui a Flor para responder às perguntas kármicas, é que todos os alunos que por aqui passaram e todos os alunos que estudam comigo aprendem astrologia através do método AMA. O método AMA é um software especial que vai ao mapa astral, saca as informações que são mais importantes e coloca numa tabela para nós conseguirmos fazer a interpretação. Então não precisas de andar atrás de onde é que está a casa, qual é que é o planeta, está a fazer aspecto com o quê, e agora será que está direto, será que está retrógrado, será que tem uma ligação com não sei o quê, e agora a Lilith e o Nódulo, blá, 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 blá. É muito mais fácil. Basta só olhar para a tabela, tens lá todas as informações com pontuação e tu consegues rapidamente identificar quais são as situações que aquela pessoa tem em termos kármicos e o que é que ela pode fazer para então dar a volta à situação, ok? E é isso que tu aprendes aqui nesse curso: aprendes a identificar estas situações, aprendes a transmitir a informação ao cliente de maneira a que faça sentido para ele, que ele possa aproveitar a informação e realmente faça a diferença na sua vida, ok? Então é exatamente este método AMA que a Flor, assim como todos os outros astrólogos de sucesso por aqui passaram anteriormente, vai estar a utilizar para responder a estas duas perguntas, ok? Então, sem mais demoras, vamos lá então dar entrada aqui à nossa fantástica e maravilhosa Flor Rocha. Olá, Flor! Olá, boa tarde, tudo bem? Muito Boa obrigada por tarde! estarem aqui, se estiverem aqui na live e depois também os que vão assistir depois da live acabar. Sim, muito prazer em ter-te aqui connosco também. Olha, já tens aqui também os beijinhos de boa tarde da Francisca e da Sandra, que já estão aqui connosco, fazem parte da nossa equipa, estão aqui para Sim. apoiar e, portanto, estamos muito bem, ok? Estamos muito bem calçadas, ok? Já temos aqui a Joana Exatamente. também, a mandar beijinhos, Beijinhos, beijinhos especiais. beijinhos. A nossa equipa, a nossa turma sempre aqui a apoiar, sempre muito presente. Sim. Fantástico, realmente uma das coisas que eu acho espetacular é mesmo isto. Está sempre toda a gente por aqui a dar apoio ao pessoal e fazer com que a gente se sinta É bem, é maravilhoso. verdade. Okay. Muitos, Fantástico. muito unidos. Muito unidos, verdade, é mesmo isso. Olha, antes mesmo de começarmos a falar sobre ti, conhecermos um bocado, estava a fazer-te aqui a proposta para começar já a responder uma das perguntas dos convidados, pode ser? Então, Sim, vamos lá. qual é que preferes que vê primeiro? Preferes Pode ser a o AMA? CP? A CP, ok, então vamos lá. Sim. Queres ler então qual é a pergunta da CP que, entretanto, eu coloco aqui também em live? A pergunta foi, portanto, foi um tema geral, foi em relação ao trabalho. Ela perguntou-me se eu podia falar sobre a área de vida profissional. Ok, E, vamos lá. portanto, vamos aqui ver. Ela, em princípio, não está aqui. Ela disse-me que, em princípio, eu não podia vir à live, mas depois vê. Então, aqui, a CP. Tem muita, muita, muita energia da transformação, tanto a energia mais intensa, aquela coluna que está ali quase toda em amarelo, com a pontuação de 27, é uma energia bastante intensa, uma energia muito sensível, e também tem aqui, portanto, na área da espiritualidade, a coluna de espiritualidade, uma energia muito intensa, o que intensifica ainda mais esta sensibilidade. É uma pessoa que é um radar mesmo, consegue sentir as necessidades dos outros muito facilmente, não só quando está, portanto, no mesmo ambiente, no mesmo quarto, na mesma área que a pessoa, mas mais do que isso, mesmo aquela questão de quem me dera que as pessoas do outro lado. Que as criancinhas não passassem fome, portanto, assim, mesmo global.
Esta sensibilidade aqui mesmo muito forte. No entanto, ela tem também, portanto, aqui a consciência mais da estrutura também, aqui da responsabilidade, o que é bom, que no fundo acaba por equilibrar isto, ou seja, aquela consciência de que também não é bom elevar-me a 100% pelas emoções, eu tenho que ter aqui um rigor e tenho que ter os pés assentos na terra, e isso também é bom. No entanto, a energia mais intensa é aqui da transformação. Nós podemos passar para a pergunta específica dela, que tem na área de vida, portanto, é da área de vida da profissão, e é só esta, basicamente, também um bocadinho da espiritualidade que está aqui bastante intensa. O que ela vai atrair para si, o que ela sente, tanto na área profissional, são sabotagens ou que se sente, no fundo, reprimida, ou que as pessoas a tentam calar. Porque a energia que ela tem de movimento, de transformação, de mudar, as ideias que ela tem e a vontade que ela tem de ajudar e de criar mudança é tão, tão forte e tão intensa que muitas vezes as pessoas não se sentem preparadas para receber esta intensidade toda, muitas vezes não querem sair da zona de conforto e então, conscientemente ou inconscientemente, acabam por querer sabotá-la ou querer pará-la de alguma forma. Pode ser verbalmente, mesmo, ou então pode ser de outras formas assim não tão diretas. Ela tem aqui uma missão que é uma missão difícil, que é uma missão de disrupção. A energia da transformação é a energia de escorpião. Portanto, a disrupção também é importante no sentido em que é preciso criar movimento para que a evolução aconteça. No entanto, normalmente as pessoas não querem isso, as pessoas não se sentem confortáveis com essa energia. Mas é preciso que ela sinta, portanto, a valorização, portanto, valorizar-se e a valorizar esta energia, a importância que ela tem. E se as pessoas não estiverem preparadas ou se a situação não estiver a receber esta energia dela de disrupção, passar para outra área de vida em que isto seja necessário, em que esta energia possa ser recebida, alguém que ou uma situação que a valorize, né, da cabeça aos pés, qualquer coisa que esteja associada aqui à valorização, encontrar ou livros, ou filmes, ou cursos, qualquer coisa relacionada à autovalorização, aqui é importante que ela passe a energia para isso e passe para si, portanto, a transformação. Acho que é bastante importante aqui na área profissional. Não sei se pronto, se queres acrescentar alguma coisa. Ela não está aqui, portanto não posso perguntar se está a fazer sentido. É assim, eu concordo plenamente contigo. Aqui mesmo interessantíssimo, como tu dizias, não é? Ela tem bastante energia de sensibilidade e muita intensidade. Também tem essa energia da responsabilidade de os pés mais assentes na terra, mas curiosamente, nesta área profissional, até é uma área que tem um bocado de falta dessa questão da organização e do planeamento e da estruturação, de pensar a longo prazo. E é muito mais a cena das emoções e a intensidade e ver as coisas com muita Pronto, com intensidade, não é? E isso pode, lá está, pois pode prejudicar. É aquele tipo de pessoa que entra a trabalhar num sítio e que não tem meios a medir. É preciso fazer faxe, vai e muda tudo e como tu dizias, né? Nem toda a gente gosta desta questão das mudanças. E às vezes as pessoas ficam tão incomodadas que são capazes de atravar, de pôr o pé em cima. Isto é às vezes pode causar ambientes não muito simpáticos, como invejas, intrigas, de controlo, manipulação, etc. E ela pode sentir este tipo de situações, mas o importante foi exatamente o que tu disseste. É muito importante que ela valorize, que ela se valorize, que ela perceba que o papel dela é um papel de mudança. E os outros não vão gostar, porque as pessoas não gostam muito de mudar, mas é exatamente por isso que ela nasceu para mudar. E portanto, se ela assumir esta mudança, ela pode canalizar a energia não propriamente para aquilo que a está a travar, porque aí ela já percebeu que não vale a pena, mas sim para Exatamente. outras coisas que façam mais sentido e que não só uma coisa, várias, né? Só uma coisa é muita intensidade no sítio só. Várias coisas para que ela consiga realmente pôr em prática. Como tu dizias e muito bem. Depois a questão da falta da terra tem mais a ver com os três da espiritualidade, né? Ali na carreira. Que ela, como tu muito bem dizias, ela pode querer ajudar o mundo, salvar os coitadinhos e toda a gente, não é? Porque tem esta sensibilidade que percebe que os outros precisam e vai lá e quer ajudar. Só que para ela conseguir pôr em prática estes sonhos fantásticos que ela tem, ela precisa mesmo de se organizar, estruturar e planear. Porque se ela não fizer isso,
Ela vai continuar no sonho um dia e nunca mais chega ao dia, ok? Portanto, é mesmo importante que ela tire este peso que ela coloca, por exemplo, quando vai tomar uma iniciativa, ou mesmo até ligado com a própria espiritualidade, ou vai expandir o seu conhecimento, fazer uma viagem ou fazer um curso, ela normalmente põe muito peso em cima das coisas. Se ela tirar aqui esta energia e levar para a área do trabalho e canalizar, para organizar, planear, estruturar, pensar a longo prazo aqui, porque é que eu quero daqui por 5 anos, que eu quero daqui por 10 anos, vai conseguir obter muito melhores resultados, sim, com certeza. Sim, Sim. é. Mas Fazer basicamente era essa a questão. mesmo. Desculpa, peço desculpa interromper. Não, pois, não, pois. Fazer, portanto, uma lista, escrever, não é? Passar para o papel, materializar, no fundo, é muito importante aqui, organizar post-its, escrever as ideias, pôr bilhetes no frigorífico, todo este tipo de coisas é importante aqui na área profissional. Sim, não só o dia a dia, mas também lá está, a longo prazo, não é? Porque existe muito aquela coisa dos vision board, não é? O quadro da visão, o que é que a gente quererá daqui por muito tempo, e depois pomos lá, tipo, a casa de sonho, o carro de sonho. No caso dela, não será tanto a casa e o carro, no caso dela, será mais o montar um orfanato ou ajudar as criancinhas desprotegidas ou sem abrigo, ou coisa assim do género. Portanto, e ela com certeza conseguirá e terá toda essa possibilidade, mas é preciso pôr o plano de ação para meta a meta ela ir conseguir atingir esse objetivo que ela quer, porque potencial não lhe falta, ela realmente é uma pessoa que tem uma personalidade muito forte e nota-se isso, não é? Por isso é que às vezes podem ameaçar as pessoas, né? As pessoas podem se sentir assim um bocado ameaçadas com a presença dela, mas lá está ela compreender que ter consciência, eu sou assim, e agora deixa-me conhecer-me bem para me dominar, para poder utilizar corretamente esta energia, e não simplesmente não ter consciência, pois lá vem a tal célebre frase, não é? Eu não fiz mal a ninguém, porque é que as pessoas me estão a fazer mal a mim? Sim, Pois, ingrato, é isso não é? mesmo, sim, exatamente. Ok, também faz todo sentido para mim aqui esta situação. Deixa-me ver aqui. É, realmente a CP não está por aqui connosco para poder responder, mas depois aguardamos que ela nos dê também alguma indicação, algum feedback. Esta energia aqui, portanto, da CP, portanto, ela fez-me aqui a questão do trabalho, que vamos falar, portanto, falamos daqui da energia da transformação, e depois o Eduardo também vamos falar na mesma sobre a energia da transformação. Portanto, isto não é por acaso, não é? Portanto, há alguém aí nos que está a ver, que vai ver depois, que precisa mesmo de ouvir estes conselhos, porque é mesmo a informação que está a ser sublinhada, não é? Nesta live. Portanto, depois digam se faz sentido para vocês, estão a sentir que isto faz parte da vossa vida, ou que se sentem reprimidos, não é? Ou que estão a atrair, no fundo, alguém que sintam que acha que sabe, ou algo do género. Sim, porque às vezes pode ser ao contrário, nós é que estamos naquela posição de que temos alguém ao nosso lado que tem essa energia de intensidade e sentimos-nos incomodados com a presença daquela pessoa, não é? Mas é muito interessante a gente ter esta visão, até mesmo para orientar a própria pessoa e dizer, olha, tu só estás a viver isto porque tu não estás a canalizar corretamente a tua energia, porque se tivesses a colocar o teu potencial em algo que realmente valesse a pena, em vez de ser nesta, como eu costumo dizer, pilequice, não é? A coisa não funcionaria de uma forma completamente diferente. E sim, faz todo sentido. Olha, temos aqui também a Sandra e a Joana a concordar. Exatamente, excelente, muito bem. Muito obrigada. É muito por aí. Olha, já agora vou aproveitar e já que também estás por aqui, vamos conhecer também um bocadinho antes mesmo de passarmos à resposta à próxima pergunta. E eu vou fazer a pergunta da praxe que eu faço sempre a toda a gente, que é quem era a Flor antes de começar o curso de Astrologia Kármica Prática Profissional e quem é a Flor agora neste momento? O que é que mudou em ti? Há muita coisa que mudou. Eu nem sequer sei por onde começar. Desde os objetivos, meus objetivos de carreira, a nível profissional, ao sítio onde eu moro, os objetivos mesmo a nível pessoal, tanta coisa que isto não é um pozinho de perlim-pim-pim que o curso tem, não é? Nós também, não é? Mas nós o permitir que a aprendizagem nos dê valor, no fundo, é isso que permite que as coisas realmente alterem e que melhorem. Houve momentos em que eu senti mais conectada, houve momentos em que senti menos conectada, mas no geral foi assim uma mudança enorme. Eu já estava, portanto, a estudar astrologia há 3 anos e qualquer coisa, portanto, de forma autodidata, sem fazer um curso específico.
E até já dava consultas de longe a longe. No entanto, eu sentia que, ainda por cima na internet, portanto, a informação estava tão dispersa e há tanta informação a nível da astrologia que eu, para conseguir dar uma consulta, eu precisava de me esforçar imenso para conseguir, portanto, ter um fio condutor, não, por assim dizer. E depois, portanto, a continuar a estudar, eu conheci a Ana, senti logo que fazia todo o sentido fazer um curso com ela, ainda não sabia. Como é que o curso estava formulado, nem nada do género, mas quando tive a possibilidade, fui ver e era precisamente, portanto, a tua metodologia era precisamente aquilo que eu precisava, um fio condutor e, portanto, um estruturar da informação para conseguir dar as consultas e a mudança que aconteceu foi mesmo muito grande e sinto mesmo, tenho a certeza que está só a começar. Exatamente, o Nesse caminho é momento. este. Caminho, agora só Exatamente. estamos aqui no início, a rampa de lançamento para vocês começarem a voar. Ok, muito bom. Sim, Olha, sim, sim, sim. mas agora, assim, questões mais práticas. Diz-me só uma coisa: como é que tu estudavas? Tinhas assim aquela coisa do horário fixo e a secretária e a caneta e o papel, ou era assim mais quando dava jeito, quando conseguias? Sim, era quando dava jeito, estudei em todo o lado mesmo, dentro de casa, fora de casa, em cafés, onde eu sentia que fazia sentido. E eu também sou uma pessoa que se ficar demasiado fixa uma forma de trabalhar, uma forma de fazer as coisas, depois acaba por me dispersar bastante e, portanto, é bom fazer, para mim é bom fazer estas mudanças. Mas existe muito essa flexibilidade de conseguir integrar o curso portanto, na nossa rotina, seja ela qual for, portanto, no fundo foi por aqui mesmo. Conseguiste fazer, tá, ok. Olha, e diz-me só outra coisa também, assim, também muito prática. O que é que tu achaste do curso em si? Já percebi, não é? Que tu achaste que estava bem estruturado e que te deu o fio condutor para tu conseguires fazer as tuas consultas. Mas o que é que tu achaste depois do estágio? Foi difícil, não foi difícil conciliar toda aquela coisa do plano da consulta e agora tenho que gravar e agora tenho que ir online, não é? O que é que tu achaste? Eu perdi, eu fiquei muito nervosa no início do estágio, porque, ai meu Deus, é tanta coisa, eu tenho que dizer isto tudo, e eu agora, será que eu me vou conseguir lembrar disto? E depois, se eu falhar, e depois, como é que vai? Mas depois pensei, não, ok, Flor, isto é estágio, isto é precisamente para aprender, vamos com calma. E depois acabou por ser muito fluido, e eu acabei por, nas últimas consultas, acabei mesmo por me sentir mesmo conectada com os clientes, senti que nos estávamos a sentir mutuamente, que estava a fazer bem, e que estava a ser muito produtivo. E portanto foi aquele, se calhar, choque inicial, não é? Nunca ter feito uma coisa assim, mas correu bem no geral, lá está, foram momentos em que estava mais perdida, mas depois momentos também em que consegui superar isso e sentir que as coisas estavam a fluir. Que bom, maravilhoso. É isso que a malta gosta. Olha, e já agora também queria te perguntar: pronto, fazer live para ti, obviamente que não é difícil, já estamos a ver, não é? Para ti, pelo menos não parece. Estás aqui super à vontade. Ótimo, porque eu estou nervosa. Não, mas não se nota, não se nota, porque já sabes que queremos que continues por aqui e futuramente também continuas a fazer as tuas lives. Mas queria também saber agora, em relação ao teu futuro, o que é que tu achas o que é que tu planeias, qual é o teu intuito em termos de astrologia, não só, o que é que tu pretendes fazer? A astrologia eu quero definitivamente que continue na minha vida, portanto, de forma mesmo profissional, continuar a dar as consultas. A astrologia já chama por mim há algum tempo e eu sinto uma ligação muito forte com a astrologia, e realmente também sinto que as coisas na minha vida estão a fluir e estão a permitir, o universo está-me a permitir que isto aconteça, portanto, está a fazer sentido. Eu tenho algumas ideias, associar aqui outras disciplinas, talvez aqui à astrologia, ainda não sei exatamente o que é, mas uma coisa de cada vez e vamos vendo, para já está a fluir bastante bem.
Mas sim, é por aqui mesmo o caminho, astrologia, certeza. Fantástico, ok. E assim, pelo menos pelas avaliações dos convidados, dos clientes que tiveste no estágio, tu e toda a gente, eu acho que não houve ninguém que tivesse uma nota fosse baixa, toda a gente teve notas espetaculares, com comentários muito bons, e por isso está toda a gente de parabéns, mas tu também tiveste ali comentários muito interessantes de pessoas que ficaram mesmo muito felizes com as tuas explicações. Boa. E lá está, e é isso, não é? Quando nós temos a hipótese de conseguir fazer a diferença na vida das pessoas, acho que isso nos enche o coração. Ainda para mais, podemos fazer a vida da diferença das pessoas e fazer disto a nossa profissão, ou seja, sustentarmos com isto, ainda melhor, não é? Ficamos muito contentes. Não é que nós queiramos vir ser multimilionários, porque acho que não é bem esse o nosso objetivo de ninguém que faz aqui curso de astrologia, mas com certeza é o suficiente para nós podermos sentirmos bem e podermos continuar a investir no nosso trabalho e cada vez sermos melhores e cada vez ajudarmos mais as pessoas, porque no fundo o mundo acho que precisa mesmo muito de orientação e de ajuda para conseguirmos evoluir mais do que aquilo que estamos a Sim. fazer até agora. Okay? Muito, para mim faz sentido para mim. Pronto, então agora. Eu ia te perguntar mais qualquer coisa, mas agora de repente falhou-me aqui a pergunta que ia fazer. Ok, tranquilo, não interessa, pronto, é porque é isso. Vamos então passar agora a responder à próxima. Ah, já sei, claro, já estava aqui a esquecer. É isso que eu ia dizer, que é, não era para ti, era para quem está aqui a ouvir, não é? Como vocês já viram e vão ter a oportunidade de ver agora aqui a seguir também a Flor, que tem grandes capacidades para orientar. Por isso, se vocês quiserem marcar a vossa consulta, os contactos da Flor estão aqui embaixo na descrição do vídeo, mas também podem fazer a vossa marcação através do meu site, anamacieira.com/despertar, ou então através diretamente do site da escola, que é www.escoladoastrologosucesso.com, ok? Tem lá, Despertar Astral, basta clicar, aparece lá todas as informações e fotografias dos astrólogos que estão neste momento a fazer a consulta, e vocês podem fazer as vossas marcações. Quero lembrar que as marcações são até o dia de amanhã, no entanto, a consulta pode ser realizada nos próximos 3 meses, ok? Não precisa ser marcada para já. Não precisa ser realizada já, tem que ser marcada, ou seja, vocês têm que contactar, fazer a marcação até ao dia de amanhã, para poderem usufruir então da espetacular promoção de apenas 20 € por fazer uma consulta de astrologia kármica, com as informações que vocês precisam para fazer realmente a diferença na vossa vida, ok? E agora sim, vamos então continuar, porque ainda temos aqui para responder à pergunta do Eduardo, certo? Queres dizer qual é a pergunta do A pergunta do Eduardo foi qual é que é a área de vida que tenho mais kármica? Portanto, ele queria saber qual é a área de vida em que tem mais, que precisa de mais ajuda, que precisa de mais conselhos, e portanto, a área de vida mais kármica. mais limitada também, não é? Ok. Então deixa-me ficar aqui. Força então, vamos lá. Então, o Eduardo aqui em geral, ele tem, aqui não se consegue ver, mas no mapa astral, ele é assim, portanto, tem Sol em Touro e é ascendente a Virgem. E, portanto, ele aparenta ser uma pessoa bastante calma, pacífica, tranquila, está tudo na boa, não sei. Mas depois, vê-se aqui as energias kármicas e as mais intensas são aqui a energia da transformação, que é uma energia de disrupção, não é? E a energia do aprofundamento, que é a energia de querer mais e melhor e estar sempre à procura. Ele, no fundo, tem uma inquietação aqui dentro, uma vontade de mudar, uma vontade de alterar as coisas, no fundo, aquilo que eu falei um bocadinho sobre a energia da transformação com a CP, também se aplica aqui, não é? A questão de sentir que as estão a reprimir, sentir sabotagens, sentir se calhar também atrair para si pessoas que são assim mais. Demoram a fazer as coisas, portanto, são mais lentas, que o frustram, não é? Que não andam para a frente, pode atrair aqui essas situações. E depois, portanto, isto no geral, né? E depois com a energia do aprofundamento, isto faz com que ele também tenha uma. Portanto. Não, isto não está bem, isto tem que ser daquela forma, isto não está correto, assim é que está correto. Portanto, acaba por querer sempre mais e melhor. Portanto, aquela inquietação é preciso também interna, é preciso ter cuidado porque pode, no fundo, chegar ao ponto de estar a mudar por mudar ou a querer mais e diferente
porque sim, e aquilo pode não estar, portanto, a fazer tão bem quanto isso a ele. Portanto, é preciso tomar consciência desta energia e equilibrar com ponderação, não é? Com uma coisa de cada vez. E a aproveitar tanto o momento presente, também aproveitar as coisas do momento que estão presentes agora. Então, esta aqui, portanto, são as energias gerais, mas depois aqui a questão dele, portanto, a área de vida mais kármica é as emoções família e casa. Nas emoções família e casa, ele tem muita energia da transformação. E também muita energia da responsabilidade, portanto, ele tem um pau de dois bicos. Ele pode ter, ou seja, no início da vida, ele é jovem, portanto, se calhar ainda pode já estar a passar por isso. Pode sentir que, ou seja, que acabou por ter que ser o pilar da família ou tomar responsabilidade por alguém em específico. Ganhar o controlo, portanto, também pode ter havido aqui alguns jogos de controlo, ok? Ou estar a haver, não é? Alguns jogos de controlo aqui em relação à família. Isto, no fundo, depois acaba por também ter consequências em toda a vida, porque são as emoções, família e casa, e quando se trata das emoções, isto afeta a vida toda, claramente, não é? Porque é a reação que ele vai ter à vida toda. A forma como ele se vai sentir, e portanto, por causa disto, ele pode sentir peso em cima. Portanto, em relação aqui à energia da responsabilidade, pode sentir um peso muito grande. E aqui é importante entender que não é tanto a questão de algo estar errado, não é? É mais a questão de que há coisas que fazem bem à tua saúde e há coisas que fazem mal. Agora, não significa que algo esteja errado, não é? Simplesmente já esta mudança de pensamento, isto já pode tanto ajudar aqui ao peso que ele coloca em cima de si e depois também, consequentemente, dos outros. A questão do medo de falhar também, não é? De não estar à altura. Sim, Olha, o exatamente. Eduardo está aqui connosco, eu acho que é ele, não é? O Eduardo está aqui connosco, está a dizer boa Ah. tarde. Ai, boa tarde, Tudo bom? olá! Se estiver a fazer sentido para ti, se quiseres dizer alguma coisa, está à vontade, eu agradeço. Sim, é verdade. Aqui em relação à responsabilidade, é mesmo sim, as falhas e também uma sensação de autocrítica grande, portanto, ser demasiado crítico consigo mesmo. E lá está, e permitir a falha, porque é a falha que nos permite aprender e evoluir. Se não fosse a falha, nós não conseguíamos fazer isso. Ok? Exatamente. Pronto, depois também aqui em relação à energia da transformação, eu já falei antes, mas aqui é a questão dos jogos de controlo que podem estar a acontecer ou podem ter acontecido na questão da família. Neste momento, portanto, ele pode querer, pronto, certeza que tem esta energia de intensidade a querer mudar e querer, portanto, evoluir as situações e depois lá está, e depois atrair as tais sabotagens e sentir-se reprimido, mais uma vez passar esta energia da transformação para si próprio, para a autovalorização. Como a autocrítica aqui também é muito, muito forte, isto intensifica essa questão, portanto, a autovalorização é muito, muito importante. E depois também passar para uma área de vida em que isto não esteja muito, muito intenso, por exemplo, os investimentos aqui pode ser em relação ao dinheiro, mas pode, não, pode também ser em relação a tempo, portanto, investir nalgo que faça sentido para ele, algo que esteja preparado para receber esta intensidade toda, esta energia de mudança, tanto situações e pessoas que estejam preparados para receber, para quando queres dizer alguma coisa que se calhar vai ser, que pensas que vai ser mal recebido, mas as pessoas precisam daquele empurrão, não é? Nessas situações é que, portanto, deves investir o teu tempo.
Pronto, Sim, no faz todo fundo. sentido. Mas aqui esta questão da família é mesmo um bocado o calcanhar daquilo do Eduardo. E a principal sugestão aqui é, depois de entender aquilo que tu falaste, não é? Que a família não é fácil e há aqui personalidades muito fortes, é realmente tirar o interesse ou a energia que é colocada em cima destas situações familiares que podem ser mais desafiantes e levar essa energia, em vez de estar a devolver, como eu costumo dizer, tipo bola de ping-pong, não é? Eles dizem alguma coisa, ele diz alguma coisa, eles fazem alguma coisa, ele faz alguma coisa, andamos sempre ali a jogar a bola de um campo ao outro, é pegar na bola e chutar para outro jogo diferente, ok? Porque provavelmente haverá outros adversários bem mais à altura dele, bem mais com capacidades para o poder ajudar e não para o limitar, mas no fundo esta experiência que ele vive com esta família mais difícil é uma experiência que o está a deixar mais forte, que o está a fazer perceber que ele tem capacidades e portanto se ele não der demasiada importância àquilo que eles fazem ou dizem ou alguma situação que possa ocorrer e desviar essa energia, como tu bem dizias, para investir, para a sua profissão, okay? Para mesmo até para conhecer outras pessoas que tenham visões diferentes daquilo que ele está habituado a ter, acho que poderá ser extremamente útil para ele, porque este é mesmo calcanhar daqueles. Não é que ele também seja uma pessoa que seja de trato muito fácil, porque ele tem uma personalidade muito forte e, portanto, ele vai dar luta à família, ok? Mas em vez de estar a desgastar a sua energia com eles, canalizar para outras coisas que realmente possam ser mais úteis, acho que aqui é o conselho principal, não é? Como tu muito bem dizias, obviamente. Mas já que o Eduardo está por aqui, se ele puder também dar aqui o seu parecer, ficamos mesmo muito felizes por saber o que é que ele acha sobre isto que Claro. foi aqui dada a Sim, indicação. sim, sim. Aqui em relação à energia da transformação, ele também pode passar aqui para os amigos, grupos e conhecidos, portanto, investir mais tempo, não é? Com os amigos, grupos e conhecidos, conhecer mais pessoas, não é? Permitir, aqui com a energia da racionalidade dos amigos, grupos e conhecidos, ele pode ficar demasiado fechado no mesmo grupo, nos mesmos amigos, e aqui a energia da transformação ele pode trazê-la para aqui também, por exemplo. Sim, faz todo sentido. E mesmo até bem para concretizar a área profissional, que é uma área em que ele tem muito potencial, não só essa energia da transformação, mas também a própria tal energia que nós falávamos há bocado, que existe na família, de muito rigor, de muita responsabilidade, às vezes até um certo peso e autoridade, é pegar nessa energia, levar principalmente para a área profissional, que é onde está mais em falta, e criar os tais planos de ação para que ele possa, a longo prazo, atingir os objetivos que ele tem, que são muito bons e bonitos e grandes, e mesmo até que complementam ou que contemplam as outras pessoas também, porque ele não pensa sozinho, ele pensa sempre em estar em equipa e ajudar os outros, né? Portanto, ele conseguirá mais facilmente atingir esse objetivo se ele trouxer para aqui um bocadinho também essa energia que está realmente muito forte, okay? Olha, o Eduardo não está aqui a pôr nenhum comentário, ele só disse boa tarde, não disse mais nada, mas aguardamos que ou é delay e realmente não estamos a conseguir ver, ou então, se calhar, depois mais tarde ele poderá te enviar um feedback para nós também podermos saber se fez sentido para ele e se foi interessante estes conselhos que lhe fomos dando. Comentário. Sim. Exatamente, comentário, Ok, exatamente. tudo É. bem. Sim. Tranquilo. Então. Mesmo assim, então, olha, agradecemos imenso o facto do Eduardo e a CP terem disponibilizado para podermos estar aqui a fazer a sua leitura. Desejamos-lhes muitas felicidades. Já sabem, não é? É tudo uma questão de mudarem as vossas perspectivas e quando vocês mudam as vossas perspectivas e agem de maneira diferente, depois as coisas à volta começam todas a mudar. E lá está, são duas pessoas que têm imenso potencial, não é? E que, se calhar, enquanto não tiverem noção disto, vão sempre achar que são pequenos, que não têm capacidades, porque é que os outros me fazem mal, mas eu não fiz mal a ninguém, mas porque é que essas coisas me estão a fazer a mim? E quando, no momento em que eles entendem, sim, ok, Sim. nós temos muito potencial, cada um deles eu tenho muito potencial, e canalizam isto com poder, com segurança, com autoconfiança, eles vão conseguir ver grandes transformações e realmente Sim. podem ter aqui vidas muito interessantes, chegar muito longe e fazer coisas mesmo fantásticas. É preciso ter esta consciência. Também é, portanto, a questão da energia da transformação também está muito associada com o psicólogo, portanto, a psicologia. Isto pode fazer muito sentido para eles também. Portanto, investir mesmo nesta área da psicologia pode não ser, portanto, através da ciência, não é? Também pode, há outras áreas mais ligadas à espiritualidade em que existe essa questão, mas a psicologia também é uma coisa em que eles podem investir bastante porque tem muito potencial mesmo aqui, é mesmo um scan para conseguir entender exatamente
o que está, entender a fundo o que está a passar imediatamente. Sim, mesmo até a investigação, não é? Porque tudo aquilo que seja para ir lá ao fundo do poço e lá buscar as informações que as outras pessoas não viram, eles realmente têm mesmo muito potencial. E lá está, é uma questão de verem este lado positivo e não aquele lado negativo que é o que normalmente se apresenta na vida deles, que é os outros a sabotarem, os outros a deitarem abaixo e eles a sentirem-se muito pequenos e oprimidos, não é? Portanto, se eles mudarem esta perspectiva e perceberem que só são oprimidos porque eles incomodam os outros, não é? E se eles incomodam é porque eles têm que ter muito potencial, senão não incomodariam, e aí já faz muita diferença e começam a ter atitudes que são mais confiantes e a ver resultados muito diferentes também. É Sim, isso, maravilhoso. Não sei se ainda queres acrescentar mais alguma coisa em relação a estes nossos dois convidados. Ou se por ti não, está bom. não, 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 para já não estou a lembrar-me de nada. Mais interessante será sempre fazerem uma consulta para saberem o resto de todas as outras informações, porque o mapa kármico é muito mais do que aquilo que nós estivemos aqui a falar, foi menos apenas uma questão genérica, ok? Apesar de que nós fomos bastante a fundo aqui em alguns pormenores, mas há mais coisas para se falar, nomeadamente relacionamentos amorosos, porque toda a gente quer sempre saber disto e nós aqui não tivemos a oportunidade de falar, e que poderá ser sempre interessante também explorar. Por isso, se quiserem marcar a consulta com a Flor, os contactos dela estão aqui embaixo na descrição do vídeo, e também se quiserem verificar todos os outros astrólogos de sucesso que estão disponíveis para a tal promoção que eu falei da astrologia kármica, até amanhã, 20 euros para fazerem uma consulta da astrologia kármica, em que realmente vai fazer a diferença na vossa vida. Como eu costumo dizer, vai ser um excelente investimento, ok? Vocês vão agradecer, daqui por algum tempo vão olhar para trás e pensar, meu Deus, realmente aquilo fez mesmo a diferença, houve tanta informação que me foi dada, importantíssima, e eu consegui pôr em prática e ver resultados na minha vida. Portanto, passem lá no site escoladoastrologosucesso.com, têm logo lá a indicação do Despertar Astral, que é o evento que está a acontecer neste momento, e têm lá então as fotografias de todos os astrólogos que vocês podem escolher e marcar a vossa consulta. Ou então, se quiserem também, anamacieira.com/despertar, também está lá exatamente a mesma informação. Por isso, Flor, foi um prazer ter-te por aqui. Olha, está toda a gente aqui a dizer fantástico, Igualmente. convidado, muito bem. Ótimo. Espetacular. Espetacular, realmente, é muito bom. Por isso, já sabes, Obrigada. estás contratada, volta mais vezes, queremos ter por aqui para continuares a fazer as tuas interpretações. E pronto, e agradeço também a tua presença aqui, assim como também agradeci aos nossos convidados, que és sempre bem-vinda quando quiseres regressar, ok? Muito Quanto a obrigada. vocês, foi um prazer ter-vos por aqui. No entanto, antes de terminar, ainda vou deixar entrar aqui uma convidada especial, ok? Mas vou fazer aqui a troca. Vou dizer tchau à Flor e vou dizer olá à Sandrina, ok? Uma convidada especial. Até já, beijinho. Tchau, tchau. Olá, Olá, Sandrina, boa tarde. Ana. Tudo bem? Tudo bem, já não nos víamos há algum tempo, não era? Mas amanhã Mas já vamos nos ver no vemos. domingo, é verdade. Então, Sandrina. Amanhã, amanhã. Exatamente. A Sandrina é uma das organizadoras do evento onde eu vou estar no domingo, como eu já vos tinha dito anteriormente. O evento chama-se O Despertar, é o primeiro encontro tribal da tribo Helena. E se vocês quiserem estar presentes, ele vai realizar-se então em São Domingos de Rana. Todos os contactos estão no Instagram da tribo Helena, basta só procurarem por ali. Tribo Helena, tem lá todas as informações. E vocês podem também, se quiserem, mandar-me mensagem, perguntar alguma coisa, ou mesmo mandarem mensagem para mim e perguntarem-me, que eu vou-vos dar também a informação da morada. Agora, não sou só eu que vou lá estar a fazer palestras, não é? Vocês têm uma panóplia de palestras fantásticas. E eu chamei-te para que passares aqui exatamente para te perguntar, não só sobre o evento em si, mas um bocadinho também sobre esta tribo. O que é isto? Porque é que vocês resolveram formar esta tribo? Qual é o objetivo? Agora dá-me um bocadinho de feedback para a gente saber. Ora, então, olá a todos. Só que tinha dito a Tiana. Assim, a Tribo Helena foi uma iniciativa da Filomena, que é uma das fundadoras e é a principal, para mim será sempre ela. Ela tinha esta ideia de criar uma tribo onde nós estivéssemos todas juntas, tivéssemos um objetivo comum, mas cada um com a sua individualidade e com as suas sabedorias, ciências, conhecimentos, o que fosse. Dentro desta temática de auxiliar no despertar, e que todas juntas pudéssemos oferecer um contributo às pessoas nesta questão de mudar a consciência, elevar a consciência. E tudo começou com a astrologia, foi contigo, portanto, foste Verdade, tu que verdade. É deste o esquecido-me de dizer nome. isto, não é? São praticamente todas as minhas alunas, não é? Por isso fico mesmo muito contente em saber que existe aqui um continuo trabalho em equipa. Exatamente, foi um auxiliar muito grande no nosso próprio despertar,
Foi aí que nos conhecemos também e, portanto, és quase como que a nossa mãezinha, não é? A mãezinha, é verdade. O teu caranguejo que esteve aqui, não é? No início disto tudo, porque realmente só nos conhecemos foi através dos cursos de astrologia que fizemos contigo. E daí que foi com muito gosto que fizemos o convite e que ficamos ainda mais contentes por teres aceito estar presente. Fazia todo o sentido, que estivesses lá. Entre aspas, para, não é? Também veres um bocadinho do teu produto, não é? Porque ao fim e ao cabo, se estamos ali, começou também um bocadinho tudo por ti. E Sim, fico portanto, mesmo, foi um gosto mesmo muito feliz. enorme que tivesses aceito, e portanto, é com muito gosto que te temos lá e que esperemos que toda a gente também apareça e aproveite para ver a Ana Macier ao vivo, não é? Que o Covid basicamente colocou-nos atrás das câmaras. Sim, verdade, verdade, é muito. Estamos sempre online, não é? Ao Sim, menos exato. finalmente temos a hipótese de poder estar ao vivo, que é uma das raras oportunidades, mas espero que futuramente já comece a ser mais, porque agora já não temos com esses riscos todos, portanto estamos muito Este mais ser o à primeiro vontade. encontro, esperemos que outros se repitam. A Outros ideia é também. divulgar todo este tipo de terapias que existem, de conhecimentos, tudo neste sentido, como dizias há pouco, não é? Que as pessoas precisam de mudar a consciência, não é? Mudar a perspectiva e depois tudo muda. E aí há muitas técnicas, não é? Há astrologia, há numerologia, há radiestesia, há mindfulness, há tanta coisa, e vai estar tudo lá, dentro de todos aqueles que aceitaram o convite e se juntaram a nós, vai ser uma possibilidade de toda a gente perceber o que é que existe que nos possa auxiliar. Tu tens o despertar astral, nós temos o despertar geral, Exato. e Está vamos mais, é mais aproveitar. genérico. E Sim, vamos porque eu sei que aproveitar a energia. vocês vão ter palestras ao vivo desde manhã até ao fim do dia, não é? Até, pelo menos até às seis. Sim, há várias E palestras ao longo do são dia. palestras de várias, como tu já disseste aí, não é? Numerologia, radiestesia, mindfulness, etc. E eu também sou só Yoga. uma das participantes. Exato, exato, é isso. Por isso, convido toda a gente que esteja por aí, queira vir aparecer também lá no domingo, domingo, dia 2 de abril, é já o próximo domingo, dia 2 de abril, em São Domingos de Rana. Como é que se chama? No Gino da Redelba. Gym, é isso. Okay? Eu esqueço-me sempre do nome, mas é qualquer coisa de instrução musical, não é? Tem a ver com a instrução musical. Sim. Bem, da Rebelda, exatamente, é ali pertinho de Cascais. Portanto, se vocês quiserem aparecer, a entrada são só 2,5 euros, é mesmo simbólico, não é? Ainda para mais têm direito a uma rifa, porque depois vão sortear 4 consultas, não é? Por isso, Exatamente, sim. já sabem, ainda, fica sempre a ganhar, okay? É só uma questão de Sempre. aparecerem, temos muito prazer em termos por lá. E quanto a nós, lá estamos nós, não é? No fim de Nós lá semana lá nos estaremos. veremos para o nosso abracinho, maravilha. Olha, muito obrigada, Sandrina, por teres passado por aqui e explicado um bocadinho, convidado toda a gente. E volta sempre, já sabes, quando quiseres também, as lives estão abertas para tu vires também fazer aqui connosco, para falar sobre astrologia, porque tu também tens essa vertente, portanto, também podes vir Sim, aqui eu lá está com essa orientar muito. vertente. É a minha principal vertente. Ok, maravilhoso, é isso mesmo. Olha, obrigada então pela tua presença, um beijinho muito Obrigada a nós grande, muitas por tudo que felicidades agradeço. para a vossa tribo, muitos eventos que vocês possam trazer aqui luz ao mundo, que todos estamos a precisar, e com a vossa contribuição, com certeza, chegaremos lá ainda mais rápido. Okay? Um beijinho Obrigada muito pelo grande. convite. Em nome das minhas amigas que não puderam estar presentes, obrigada por esta oportunidade. Também é verdade, um beijinho a toda a gente, porque não foste só tu, é um grupo de organização, Não, elas portanto, estão nos depois tens a. bastidores a tratar do online, do presencial, e eu dei esta fugida para estar aqui, e elas estão na parte mais trabalhosa neste momento. Ok, perfeito, maravilha. Pronto, encontramos então no fim de semana. Quanto a vocês todos estiverem connosco, mais uma vez, muito grata. Este é o fim, então, deste despertar astral, em termos de lives, obviamente. Todos os alunos que passaram por aqui esta semana estiveram disponíveis para vos mostrar como é que a astrologia nos pode ajudar na nossa vida e a trazer-nos aqui um pouco mais de consciência e mudança de atitude para a mudança dos resultados. Espero que vocês tenham gostado. Com certeza vamos continuar por aqui para fazer muitos outros eventos futuramente, mas não esqueçam que até amanhã ainda podem marcar a vossa consulta da Astrologia Kármica por apenas 20 euros com estes finalistas do curso de Astrologia Kármica Prática Profissional. Passem então no site www.escoladoastrologodesucesso.com, tem lá Despertar Astral, ou então no meu site anamacieira.com/despertar, está lá também todas as mesmas informações para a vossa marcação. Não esqueçam que têm que marcar até amanhã, no entanto, podem efetuar a consulta nos próximos 3 meses, ok? O importante é fazerem a marcação e aproveitarem esta promoção até ao dia de amanhã, ok? Um abraço muito grande para todos, um beijinho enorme, cá nos encontramos na Beijinhos. próxima vez. Hasta la vista, baby!